Fala, Nick Fans, beleza? Sou Victor Hatiba aqui do canal Nick Fans Brasil, galera. Hoje tem um breaking news aí para vocês, mas antes de eu falar sobre essa notícia, gostaria de pedir para você, você mesmo que não é inscrito, se inscreva aqui no canal Nick Fans Brasil. Você que já é inscrito, não esqueça de ativar o sininho, né? Deixar um like, um comentário e compartilhar com os amigos para que o canal Unifans Brasil continue a crescer no YouTube. Beleza? Enfim, sem mais delongas, roda a vinheta, pessoal! É, pessoal, notícia quente acontecendo hoje pro New York Knicks, né, pessoal? Hoje, e simplesmente, né, Knicks finaliza a contratação de Rick Brunson como assistente técnico de Tom Thibodeau. Brunson foi assistente, né, de Tibbs no Chicago e no Minnesota. E aí, será que isso é chance de chegar o seu filho, Jalen Brunson, do Dallas Mavericks? Enfim, os Knicks estão finalizando um contrato com Rick Brunson, né, para se tornar assistente técnico na equipe de Tom Thibodeau. Brunson, veterano de 9 anos na NBA, foi assistente técnico, né, como eu já disse, em Chicago e Minnesota. O acordo deve ser finalizado nos próximos dias por pessoas familiarizadas com o assunto. O jogador de 49 anos ocupa um lugar no banco dos Knicks, criado quando o ex-assistente Kenny Payne saiu para se tornar treinador da Universidade de Louisville. Contratar Brunson para preencher o vazio deixado por Payne dá aos Knicks o que deve ser uma transição perfeita no banco. Brunson tem uma história profunda com o Thibodeau e a organização, e tem vasta experiência também no desenvolvimento de jogadores. Brunson também foi um dos primeiros clientes do presidente da equipe, Leon Rose, quando Rose era agente de jogadores na CAA. Os fãs atuais da NBA podem conhecer Brunson como o pai do armador do Dallas Mavericks, Jalen Brunson, em quem os Knicks estavam interessados antes do prazo de troca. Brunson é um agente livre e restrito. O proprietário do Mavericks, Mark Cuban, e o gerente-geral, Nico Harrison, disseram que a equipe quer renovar com Brunson. Além de treinar com Thibodeau em Minnesota e Chicago, onde as equipes combinaram para 352-246, Brunson foi assistente também em Charlotte e Denver, mas os seus laços com Thibodeau remontam a mais de 3 décadas. E Tom Thibodeau e Brunson se conheceram em Salem, Massachusetts, quando Tom Thibodeau treinava na Salem State e Brunson era um McDonald's All-American na Salem High School. Brunson e Thibodeau jogaram na mesma liga de verão masculina ao ar livre, né, de Salem. Tom Thibodeau jogou em um time que incluía alguns de seus jogadores, e Brunson também trabalhou com jogadores do Salem State durante o mandato de Tom Thibodeau. Tom Thibodeau, né, deixou Salem para servir como assistente técnico na Universidade de Harvard. Ele permaneceu em contato com Brunson, tentando convencê-lo a se comprometer com a prestigiosa universidade. Brunson foi convidado, né, para o training camp com os Knicks em 1997, mas foi dispensado antes da temporada. Jeff Van Gundy era o treinador principal na época e Thibodeau era um assistente. Thibodeau fez ligações em nome de Brunson, como havia feito ao longo da carreira de Brunson. Defendendo a guarda, Brunson assinou com os Blazers em 97. O New York, então, contratou Brunson na temporada 98-99, encurtada pela greve, e Brunson jogou com os Knicks por mais de 2 temporadas. Sentou-se ao lado de Thibodeau, né, no banco durante os jogos, e disse que o fez porque tinha uma relação próxima e porque queria aprender mais sobre como treinar, um objetivo para sua carreira pós-jogador. Brunson foi contratado pelo Timberwolves como assistente técnico em 2016, mas se demitiu da equipe em 2018, supostamente em meio a alegações de funcionárias de conduta inadequada. Brunson e seu advogado, na época, refutaram as alegações, dizendo que não havia achados de qualquer irregularidade. Brunson também foi absolvido de todas as acusações criminais relacionadas no incidente de 2014 com um massoterapeuta em Illinois. Nos últimos 3 anos, Brunson foi o treinador principal de Caden High School, em Nova Jersey.
treinado por Branson e liderado por DJ Wagner, um dos melhores jogadores de preparação do país, Kaden ganhou o título estadual do Grupo 2 de Nova Jersey este ano. Branson disse que quer treinar na Kaden High School. Deu a ele uma oportunidade não apenas de treinar, mas também orientar jovens jogadores e impactar a comunidade, desenvolvendo laços estreitos com o prefeito de Kaden e os principais funcionários da escola e da comunidade. Branson anunciou aos seus alunos, atletas, que estava renunciando ao cargo na tarde de quinta-feira. A adição de Branson aos Knicks deve reforçar, né, seu programa de desenvolvimento de jogadores e também, provavelmente, foi fundamental para a equipe, né, após a saída de Payne, né. Além de treinar basquete do ensino médio em Kaden, Branson trabalhou com jovens jogadores, né, elegíveis ao draft de seus respectivos drafts. Ele também treinou alguns jovens Knicks recentemente no off-season de 2021. Ou seja, é um jogador que pode vir aos Knicks, o filho dele, por causa disso? Como será o trabalho desse Rick Brunson no New York Knicks? O que vocês pensam a respeito disso? Eu quero que vocês falem tanto do trabalho dele como assistente técnico e, de repente, como ele pode, digamos, ajudar a trazer Jalen Brunson para os Knicks. O que vocês pensam a respeito disso? Deixa aqui nos comentários, fala aqui para nós, que é muito importante a opinião de vocês e a gente saber o que vocês pensam, né, a respeito dessa grande novidade aí que surgiu hoje. Beleza? Fico aqui no aguardo, espero o apoio de todos vocês e até a próxima, Knicks fans!